Eu já de conversa, botando no alto aí, bando fraquinho. Acabei de cortar, rapaz, galera. Breno aí, ó, dizendo que estancou, hein? Pra quem não viu no último vídeo aí, eu tô com uma pipa aqui, ó. Esse pipeiro tudo fraco aí, tudo de raio aí, ó. Tudo pipeiro apelão, rapaz. Quero ver vir na linha, só tão pegando minha rabiola aí, ó. Ó, vou cortar tudinho, rapaz. Começa mais um vídeo aí pra vocês aí, ó. Canal Vitor Pipeiro, hein? Escolinha de pipa do Vitor Pipeiro, hein? Rapaz, eu tô soltando de pipa, rapaz, ali, ó. Os menores estão todos com raia, rapaz. Tudo apelão, rapaz. Fica tudo pegando a minha rabiola. Eu quero ver jogar na linha, hein? Joga na linha, me corta pra ver. Só tá me cortando porque eu tô pegando a rabiola, hein? A minha tá lá, minha pipa isolada, rapaz. Esperando esses pipos. Tem um raio aqui já? Olha esse pé de pano, ó. Não sei se ficar se escondendo nos matos. Bota, bota no meio. Lá ele. Olha esse pé de pano. Olha esse pé de pano. Vai, vai. Vai. Rabioleiro, hein? Vem agora, hein? Vem, vem agora, vem. Vai tentar. Ah, foi as duas. Foi as duas. Eu vou ir primeiro, verdade. Como pra recolher amarrar de novo aqui. Vou amarrar a linha aqui, rapaz. Vou erguer. A Harry Fábio não tá aí, ó. É bom que tá fazendo isso aí, Raiz, cara. É bom. Vai. É, pai, solta aqui, é. Pera aí, pai, que eu vou subir, hein? Vou cortar você. Eu tô sem no olho pra cortar você, que você tá muito apelão. Não, pode não, com sede. Vem, vem. Quero cortar você, pai, vem. Agora joga na linha, joga. Você tá com qualquer seco. É, sobe. Estancou a minha, estancou. Estancou sim. Você voou. Voei não, hein, rapaz, estancou. Você voou. Estancou, pipeiro apelão. Só corta assim. É. É pra ir dar uma pipa? É que... Ixi, aqui eu acho que tem pipa pra vender aí. Eu tenho uma pipa. Beleza. Tem ali, ó. Tem. Pé. Tá pegando a ver se a gente tá em Calaguá, se a gente travasa mais. Beleza, vai pegar ali, mano. Ele tá com Deus conta aí, pai. Tá com rabiola, pá? Tá. Botar só o cabrecho pra ele. Tá pegando, lá tem outro de fui, tá no salão, sabe? Eu sei como. Outro maior, sabe? Ei, rapaz, cuidado, viu? Matana, eu não gosto de matana, não. É outro. Ei, delegado! Tira aqui também? Tira. Vou botar o cabo aí. Rapaz, aí. Tudo bom? Olha a minha fala, hoje. Pé errado, isso é só é Vitor. É Vitor. Lembra que ele tava aqui mais Vitor aquele dia? Eu vi, soltando aí. Oi, vai apelhado, outro tá no salão, salado, e é salar o outro. Um gosta de salar, outro gosta mais de pipa, né, é, um cara de pipa tem ali. Sim, é, tá gravando o vídeo. Valeu. Boa, velho. Cadê o rato? Você é apelão, você tá só cortando o estirado. Caraca, a linha tá tudo voando. Caraca,
Paga a fábrica com sua mãe pra todinha. Quer isso? Pois não, né? Estourou meu estirante. Estirante não, a antena. Tá com uma raia boa, né? Vai, rapaz, o jeito tá aqui. Espera aí. É, ó. Quer saber, ela voa muito. Ó. Não! Quer não, obrigado. Obrigado. Uma ralinha aqui, rapaz, vou cortar esse facão. Vou subir agora. Ei, eu faço pra esse minha fácil. Tem cadê ele? Tem cadê ele? Cadê ele? Aham. Eu venho aqui, tinha. Ah, pega aí, bateu aí. Valeu, parceiro, obrigado. Ah, barriga, pega aí. Por favor, aceita aqui o negócio aqui. Né? Valeu, chocolatezinho. Tá, tem mais? É, meu irmão. Ele aqui é meu irmão. E agora? Tinha dentro do voar. Peraí. Eu não gosto desse negócio não, eu tô bebendo sua mãe. Peraí, vou tô nem tudo embolado aqui. Ah, não. Vai, levanta. Ó, a hein? Comer chocolate daqui a pouco. A gadura tá difícil de ver. Vai, ó, tira ela. Vai, levanta aí. Vai. Olha, limpa. Homem, eu vou cortar você. De novo, vem pegar minha. Vai, tá na linha, tá na linha. Vai, vai, vai. É, esse peito tá muito apelão. Vai, levanta. Não, Vitor, eu tô meio na linha do cara, tá chato já. Não! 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 Oi? Tem mais ontem? Tem não, estão tudo rasgado ali que tinha. Tem? Tem. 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 Ah, a linha tá tudo no chão agora, mas aí não. Depois chuva, guarda no bolso. Morgou, bicho? Morgou. Valeu, rapaz, amor, vem aí. Bate só cortando minha pipa, a antena da pipa pra ela. Tá difícil soltar isso aí? Tá difícil, né? Vai. Ela aconteceu. Olha minha cabeça, minha cabeça.